Durma bem a noite toda.
I'm
Olá, bom dia a todos. Estamos começando. O som está bom? Só testando aqui, pessoal da técnica aí. Ok, joia. Bom dia a todos. Estamos começando o Darwin Day 2021, junto com a Sociedade Brasileira de Genética. Esse dia se comemora internacionalmente e é um dia para a gente celebrar a ciência, acima de tudo, e também um pouco a biologia, né? Na verdade, a biologia, principalmente porque hoje é impossível a gente pensar em biologia sem pensar em evolução. Basicamente, a gente tem hoje a biologia e a evolução são quase sinônimos. Então, a gente vai ter 3 dias de um debate muito rico com diversas áreas da biologia e a gente espera que vocês aproveitem bastante. Queria agradecer o apoio da UFMG, que está no nome de Fabrício e de outras pessoas, como a Joana, que também ajudou a gente bastante. Agradecer a UFPB também, que está dando suporte para a gente. E a própria SBG, que encampou essa ideia de fazer esse Darwin Day ampliado. Vamos dizer assim, são vários Darwin Days esse ano. Ok? Então, eu espero que vocês aproveitem o máximo, façam perguntas. A gente vai tentar atender o máximo de perguntas. Claro que o tempo vai ser um pouco curto, às vezes, para o tanto de perguntas que a gente vai ter, mas a gente vai tentar atender o máximo possível. Tá? Então, eu gostaria agora de convidar a presidente da Sociedade Brasileira de Genética, a professora Ana Benco, das suas palavras iniciais. Ana, muito obrigado. Bom dia a todos. É uma honra enorme estar aqui nessa abertura do Darwin Day. Acho que muitas pessoas já conhecem esse evento, é um evento muito tradicional, é um evento que instiga discussão, né, em torno da questão da evolução. E ele está sendo realizado aqui pela primeira vez em formato virtual. E a SBG, a Sociedade Brasileira de Genética, fica muito honrada em participar dessa iniciativa. Nós não podíamos deixar passar em branco, né, esse ano em que a gente está enfrentando essa situação atípica da pandemia. Nós vamos ter, ao longo desses 3 dias, como o Sávio falou, né, muitas oportunidades de interagir, de discutir. E eu queria só destacar que um evento como esse tem a maior importância, especialmente no momento em que nós nos encontramos. É um momento de negação de ciência, um momento de notícias falsas, né, onde a gente vê teorias, né, como criacionismo, design inteligente, terraplanismo, essas coisas voltando à mídia. E o evento também é sobre ciência e é sobre a continuidade da ciência do Brasil. Então, eu acho que é oportuno também a gente colocar aqui no evento, e nós pretendemos colocar alguns posts ao longo das atividades, a questão de que nós estamos num momento crucial, onde o Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico está ameaçado, né? Esse fundo, é a partir dele que saem as verbas do CNPq, da FINEP, de várias parcerias com as fundações de pesquisa estaduais, bolsas, né? Incluindo bolsas que são muito importantes, e esse fundo, ele sofreu 2 vetos presidenciais. Então, a gente gostaria muito de ter a participação de todos assinando um abaixo-assinado com relação a esse fundo, né? Nós vamos ter palestrantes renomados, né? Inclusive, essa palestra de abertura de hoje, que está sendo muito esperada. Então, eu quero desejar um evento bem-sucedido. Eu quero solicitar que todos se manifestem, que discutam, que esse fórum realmente ele aproveite nessa situação de pandemia, onde vocês não estão presencialmente no evento,
mas o evento está entrando nas suas casas. Então, muito obrigada. E eu volto a palavra, então, ao professor Sávio, para que ele continue a moderação. Muito obrigado, Ana. E importante que a Ana falou, a gente está num ataque à ciência direto e eu acho que eventos desse tipo são importantes para a gente despertar cada vez mais a importância da ciência na sociedade. Agora eu queria convidar o professor Fabrício Rodrigues, da UFMG, que vai fazer sua fala inicial e mostrar um pouco do que a gente vai apresentar durante esses 3 dias. Fabrício, você está sem som, Fabrício. Bom dia a todos, né? Eu estou aqui agradecendo a Sociedade Genética, né, no mútuo, mas a gente teve um convite da professora Glória Franco, né, que já tinha experimentado com a gente participar de alguns DAVIDs que tínhamos organizado anteriormente, né? Esse convite foi o pontapé para a gente iniciar essa parceria com a SBG, que, na verdade, nas outras edições anteriores, né, a SBG era co-organizadora também, e agora a gente vai estar abrindo uma discussão, né, em nível nacional, que a gente espera que vai agradecer bastante, né, o Davidei, com apresentações diversas. Eu vou fazer aqui uma apresentaçãozinha, né, sobre essas apresentações que teremos, né, no Davidei, que tem como organizador principal a Sociedade Brasileira de Genética, né, mas também conta com a Universidade Federal da Paraíba, a Universidade Federal de Minas Gerais, o Centro de Coleções Taxonômicas, né, que era o organizador do primeiro Davidei, nesses moldes que a gente está utilizando atualmente, né, e é uma grande honra contar, né, com o apoio da SBG, de toda a diretoria, né, as secretárias que estão nos ajudando aí, a Agnes, a Eveli, né, o técnico, o Júlio Sportella, a Joana, que é uma aluna de iniciação científica, que também está nos apoiando bastante com a divulgação no Instagram, né, e além disso, agradecer aqui de antemão a todos os palestrantes e debatedores que aceitaram participar, né, nesse momento aí de pandemia, nesse evento online, né, dedicando seu tempo, né, inclusive palestrantes internacionais aí que a gente vai apresentar. Então, a gente vai ter, né, a gente está tendo abertura nesse momento, né, e logo em seguida, no canal do YouTube da SBG aí, nós teremos uma conferência internacional, né, com a Ada Ionar sobre a origem da vida, né, será uma conferência em inglês, né, vocês podem fazer as perguntas no YouTube em português, né, aqueles que desejarem, a gente traduz, né, é óbvio que muitas vezes saem muito mais perguntas do que a gente pode abordar, a gente vai fazer uma seleção aqui e apresentar para a Ada no final da apresentação dela, né, que começa às 10 horas no mesmo canal. Então, na sequência do dia 1, né, à tarde, eu estarei fazendo uma outra conferência em português, né, sobre evolução humana, né, e logo em seguida a essa conferência, a gente vai ter um pequeno debate da conferência, mas logo em seguida a gente vai ter um debate especial, né, que é muito importante para a sociedade genética, que é do nosso maior inspirador de evolução humana, né, que é o professor Francisco Salzano, que infelizmente faleceu em 2018, né, nos deixou aí com toda essa curiosidade que ele tinha sobre questões sobre evolução de maneira geral, mas principalmente sobre evolução humana, né, e nesse debate, né, que a gente está fazendo em homenagem ao professor Salzano, a gente vai ter um painel de especialistas de genética evolutiva humana, né, a professora Mara Hutz, né, que trabalhou com o Salzano muitos anos ali na Federal do Rio Grande do Sul, né, o professor Sérgio Pena, da UFMG, que foi um dos pioneiros na genética molecular, né, introduzindo análise de DNA que logo nos inícios dos anos 80, né, ele que é professor e também tem um laboratório privado, que é o GNMG. Né. Teremos também a Tabitha Runemeyer, professora da USP, né, que é uma professora especializada na parte de genética evolutiva humana, né, e a gente
também terá outro professor, que é o professor André Strauss, que é o único geneticista, não geneticista dessa turma, ele é arqueólogo, né, mas também trabalha com dados genéticos, né, tem várias publicações desse assunto, principalmente com DNA antigo. Então, a gente terá um debate bem interessante na sessão da tarde, aí, depois da palestra de evolução humana do dia 1. Né? No final, a gente faz um resumo. Né? Eu e Sábio voltamos aí e resumimos o que aconteceu no dia, né, que é de praxe, nos dá 20. No dia 2, a gente terá, então, palestra com o professor Fábio de Melo Sene. Né? Então, nos próximos dias, teremos atividade só à tarde, né, começando às 14h30, uma palestra sobre Darwin e a genética. Né, ele vai falar bastante sobre a teoria, né, e o que ela modificou, né, como ela sobreviveu à genética, né, que no início da genética, na verdade, né, muitos geneticistas eram anti-Darwin. Né, então, a gente vai ter uma discussão sobre esse assunto. Na sequência, a gente terá uma mesa muito especial, né, principalmente nesse momento atual. Então, no dia 2, né, amanhã, a gente terá uma mesa sobre evolução de vírus, né, com três pesquisadores renomados, né, Cláudia Nunes, da Fiocruz, Emmanuel Dias Neto, do Hospital do Câncer, em São Paulo, e Benoît de Toisy, que é francês, e do Instituto Pasteur de Cayenne, na Guiana Francesa, né, um estado, um departamento da França. Então, isso no dia 2. E no final do dia 2, amanhã, a gente também tem um resumo do dia. Né? No dia 3, né, teremos a nossa segunda conferência internacional com o Douglas Futuyma, né, às 14 horas, e ele vai falar bastante sobre a teoria da evolução, né, e vários aspectos, né, que modificaram ao longo do tempo, que assim é a ciência. Né, então, estaremos conversando aí com o principal autor, né, do livro mais difundido, né, o livro texto de evolução, né, que utilizamos provavelmente a maioria dos professores aqui no Brasil. Tá? Na sequência, né, teremos um debate sobre negacionismo científico, então, com o professor Gustavo Carpone, de Santa Catarina, e o professor Nélio Bírio, de São Paulo. Né, ambos vão aprofundar no assunto filosófico, discutir questões importantes da teoria e esse momento atual do negacionismo, da pseudociência, né, em vários aspectos aí relacionados à biologia. Tá? E, no final, a gente faz um resumo do dia e o encerramento. Tá? Então, desde já, agradeço, então, a audiência, né, todo mundo está participando aqui com a gente. Fiquem aí, façam questões, né, e participem realmente desse Darwin Day e aprimorem o conhecimento, tragam suas dúvidas, né, que estamos aqui justamente para discutir, né, que ciência depende do debate, da discussão, né, que nunca termina. Obrigado a todos. Né, e aguardo, então, a conferência da Ada e Ionar, 10 horas. We'll be right back.
was about to open her door. I saw the guy that she was waiting for. He had no flowers in his hands and no time to say hello. Hello. If I were in his place, I know I would have kissed her slow. Thank you.
I'm gonna go get some more.